Thank you.
E esse foi o show Superstar de Devin. A todos vocês que nos prestigiaram essa noite, nosso muito obrigado. Daqui a pouco vocês podem parabenizar a Devin aqui no corredor, que é hora da tietagem. Até a próxima, pessoal. Se Deus quiser, esse fim de semana nós temos Noite Soarém no domingo, um super show também às 20 horas, ok? Grande abraço a todos, até mais.